Eu sabia que ia dar isso, eu sabia, falei. A caminhada é pesada, mano. Não, o caminhão de um lado e as duas 4 mil do outro. É, mas não, como é que põe um caminhão sem 4 mil? Caminhão desse aqui, mano. Celular, ela tem que ser salvo. Mas o celular tão caríssimo, tá ali dentro. Não, você vai botar tudo de dinheiro, não tem negócio não. Vai pagar tudinho. Ele tem que ter responsabilidade na balsa, não tem? É muito peso aí, moço, é muito peso. Guarda aqui, ó.